Hoje nós vamos falar de eutonia. Tá na rede hoje, vai falar de eutonia. A maior parte das vezes nós nos ocupamos do nosso corpo, das nossas sensações que nos causam estímulo de prazer ou dor. Atendemos os apelos corporais, mas isso não representa um conhecimento de nosso corpo. Bom, depois da vinheta você vai saber o que o Tá na Rede vai falar no texto a seguir. Pelos estudos de Berta Wischniewicz, que é uma eutonista, psicóloga e PhD, e fundadora também, tanto quanto diretora da Escola Latino-Americana de Eutonia, o nosso corpo é o nosso companheiro. Ele vai estar conosco pela jornada, nesta vida. Se nós não formos capazes de entender e cuidar e proteger também o nosso corpo, a nossa qualidade de vida vai cair, obviamente. Mas nós atendemos às necessidades básicas do nosso corpo, claro. Mas é que além disso, nós estamos diante de uma distância muito grande no conhecimento real das reais necessidades do nosso corpo. Na prática, nós não sabemos como viver e como cuidar dele, conclui Berta. Hoje existem milhares de estudos que informam sobre correlações significativas entre atitudes mentais, estados afetivos e fatores socioculturais que adoecem o corpo. Na atualidade, existem várias disciplinas que se ocupam de nosso corpo, integrando o maior número possível de informação e de pontos de vista, unificando o conceito da psicofísica. Os estudos de Berta nos remetem a Gerda Alexander. Gerda Alexander, que foi nascida em 15 de fevereiro de 1908 e falecida em 21 de fevereiro de 1994, ela foi uma professora alemã dinamarquesa que desenvolveu uma prática somática chamada eutonia. Gerda esteve em contato com as vanguardas das artes, da educação e da cultura no movimento no início do século XX. A partir dos anos 30 do século passado, ela começou a desenvolver seu método inovador por meio dos seus estudos entre movimento e musicalidade, novas pedagogias e neurociências. As atividades que a eutonia propõe levam à consciência do corpo e de seus espaços, de seus limites, das suas funções e possibilidades. É um método muito exato que se transmite de uma maneira simples para obter o equilíbrio funcional ou o equilíbrio do corpo nas atividades do dia a dia. Para Berta, as experiências psicológicas e físicas ficam impressas na estrutura, na memória de nosso corpo. São também visíveis nas posturas, nos gestos, nos movimentos que saem
do nosso corpo na forma da nossa expressão cotidiana. A partir da compreensão, a busca da tomada de consciência corporal vai resultar na regularização da nossa musculatura e melhor aproveitamento da energia envolvida no nosso movimento, nos movimentos que fazemos no dia a dia. Isso permite desenvolver um processo de observação sem julgamento, obviamente, aumentando o respeito aos nossos processos individuais. A doutora Ana Quezada, especialista guatemalteca, ela explica o que é a eutonia. É uma prática corporal que desenvolve a flexibilidade para adaptar e equilibrar as tensões dos diferentes tecidos do corpo, tornando-as adequadas às atividades cotidianas. Essa terapia pedagógica permite descobrir recursos internos que ajudam a alcançar uma consciência corporal, expandindo a sensibilidade. Ao estabelecer um diálogo com o próprio corpo, é possível criar um equilíbrio entre as emoções e a harmonia das formas, incluindo a fluidez dos movimentos. Mas, como surgiu? Perante as limitações físicas vividas após uma série de doenças ou doença contraída na juventude, a alemã Gerda Alexander teve que reaprender a movimentar-se com precisão e economia de esforços, por não poder alterar seus ritmos circulatórios e respiratórios. A presença atenta e sistemática na observação das reações e sensações percebidas no corpo fez Gerda descobrir que podia utilizar as leis da física para conseguir uma organização nas estruturas ósseas. Estas alinhadas ganhavam espaço articular e flexibilidade, proporcionando assim um movimento leve, preciso, harmonioso, criativo e econômico. Em 1957, esta prática, que tem por objetivo a integração e o crescimento global do ser humano através da relação corpo-mente-espírito, veio a tomar o nome de eutonia. Para Gerda, a eutonia deve ajudar os homens de nosso tempo a alcançar uma consciência maior de sua própria realidade física e espiritual, em verdadeira unidade. Para isto, o eutonista começa ajudando o indivíduo a identificar as tensões que afetam seu corpo e se manifestam, entre outras coisas, na postura, no movimento, na respiração e na voz. Vários testes podem detectar a presença da tensão crônica que afeta os músculos. Também se pode discernir tudo o que não se faz sentir em diferentes partes do corpo. Através da modelagem e do desenho do corpo humano, se obtém representações ricas de informações sobre a experiência subjetiva do indivíduo. Graças a uma série de posições de controle, é avaliada a mobilidade articular e a flexibilidade muscular. Esses primeiros dados orientam a abordagem eutônica, focando nas dificuldades inerentes a cada indivíduo. Eles são o ponto de partida para o trabalho de exploração e de conscientização da realidade psicossomática de cada um. A abordagem milenar dos adeptos do yoga mostra que a eutonia não está falando essencialmente algo novo, sim. Mas o yoga é uma teoria calcada na espiritualidade, num sistema de pensamento. E Gerda Alexander não faz uma abordagem na eutonia em cima de um sistema de pensamento ou de um preceito espiritual. Não. A eutonia, ela difere essencialmente disso, do yoga. Mas as abordagens somatopsíquicas e psicossomáticas, elas devem sim chegar ao espírito. Por quê? Porque o homem é uma unidade física, psíquica e espiritual. Marcelo Gamon é um analista junguiano. Ele estabelece a relação entre o processo de tomada de consciência pela via corporal, a eutonia, e pela via psíquica, através da psicologia profunda de Jung. Compara os tipos psicológicos mais típicos ao analista junguiano e aos eutonistas. A eutonia, então, é uma forma holística de psicoterapia centrada no corpo. Ela pretende restabelecer o tônus muscular ao facilitar o fluxo de energia bloqueada através do inconsciente coletivo definido por Carl Gustav Jung, que é um psiquiatra
ou foi um psiquiatra e psicoterapeuta suíço fundador da psicologia analítica. A eutonia defende que a melhoria da saúde através dos movimentos intencionais enquanto em estado de consciência atual e tem como princípio básico o desenvolvimento do autoconhecimento e crescimento pessoal advindo da autoavaliação. Isso é parte integrante da terapia, tanto quanto o movimento, para que diante de cada situação na vida, vida profissional, privada ou artística, tenha um tom adequado. O tônus adequado da pessoa quando ela vai dormir é totalmente diferente daquele requerido por uma atividade esportiva. É claro, isso é um exemplo. E isso nos parece óbvio, mas existem outras circunstâncias que não percebemos estas obviedades. Fato é que a observação atenta e minuciosa nos processos corporais acaba por nos levar ao autoconhecimento, que é o fim, a finalidade. A eutonia faz distinção entre tato e contato. O tato nos faz vivenciar nossa forma corporal exterior. Ele fornece informações essenciais sobre o mundo que nos cerca, porém definido pelos limites da nossa pele. O tato, vivenciado de todas as formas pelas pessoas, não é sempre da mesma forma, obviamente. As pessoas tocam as coisas muito profundamente sem perceberem, não é uma forma consciente. O tato, se for elevado a uma condição consciente, ele produz efeitos positivos nas nossas funções vitais. Já o contato nos faz ultrapassar aqueles limites da pele, né? Os limites tangíveis do nosso corpo. E o contato também pode ser elevado a uma condição consciente. E graças às sensações percebidas nesse contato, nessa interação que temos com o ambiente, a nossa identidade emocional se estabelece, cresce e nós passamos a ter uma relação verdadeira com o meio, com as pessoas, com as sensações que temos que vão e que vêm entre nós, seres humanos. E isso é muito importante. Repousser, em francês, significa repelir. Esta é uma prática da eutonia em que o aluno empurra com uma parte do seu corpo contra uma resistência qualquer. Ela permite e acompanha conscientemente a resposta de seu corpo a este ato de empurrar. A resistência pode ser o chão, uma parede, uma parte do corpo ou uma outra pessoa. Ao empurrar, ele tem oportunidade de perceber zonas de bloqueio no corpo e trabalhá-las, no sentido de desbloquear, deixando que a força de reação atravesse seu corpo, estimulando ossos e músculos de formas variadas. A prática do repousser ativa o reflexo postural. Esta resposta é muscular e é somada à consciência e passagem da força de reação através dos nossos ossos. A consciência e integração do reflexo postural ao movimento, Gerda Alexander deu o nome de transporte. Quando o corpo está livre das tensões, o transporte gera um movimento leve e com economia de esforço, acionando a musculatura responsável pelo movimento de forma equilibrada e organizando o equilíbrio do esqueleto em relação à força da gravidade. Ao mesmo tempo, a prática do transporte auxilia a liberação das tensões corporais. Esta é uma prática de equilíbrio do tônus. A consciência da estrutura óssea oferece um fortalecimento interno e uma resistência de grande importância para o reflexo postural. Libera a musculatura dinâmica, permitindo grande mobilidade. Mobilidade essa para executar movimentos totalmente funcionais. Marcel Gamon diz que existe um parentesco evidente entre a eutonia e a psicologia analítica de Gustav Jung. Ambas propõem o mesmo retorno às fontes com vistas na consciência de si e na individuação. Não aprofundaremos a relação que se encontra no livro de Marcel Gamon, por ser um projeto mais extenso e com especificidades técnicas da psicologia junguiana. Bom, então agora nós vamos ler a relação, né, na forma de uma conclusão, de tudo que a eutonia pode regularizar. A eutonia melhora a
prática da eutonia, melhora as funções orgânicas, ela aumenta a capacidade respiratória, restabelece livre fluxo de circulação sanguínea e linfática, desacelera o processo de envelhecimento e alguns processos degenerativos e dolorosos, corrige os distúrbios corporais, colabora com o alinhamento dos eixos estruturais, flexibiliza os movimentos, dando espaço às articulações, confere qualidade de sono, diminui os sintomas provocados pelo estresse do dia a dia, pelos estados depressivos que são naturais de se passar e alguns até doentios, produz consciência corporal e, portanto, produz autoconhecimento. E mais, numa similitude com a psicologia analítica, faz emergir conformações psicológicas ocultas que nos permitem partir para uma expressão externa que evidencie os nossos processos internos ocultos que se tornem visíveis para os outros e para nós próprios. Todo esse processo é guiado e supervisionado pelo eutonista profissional, que durante a sua formação se capacita para acompanhar a pessoa em seus processos de autoconhecimento, sem interferir ou sem influenciar com as suas próprias expectativas, é claro. Esse é o fundamento da eutonia. Fruto da observação assistida pelo profissional, é possível chegar ao processo de mudança, uma vez que o corpo está em constante transformação, que só se detém efetivamente com a morte. Esta transformação, com origem no autoconhecimento, factualmente será para mais harmonia, menos tensão, mais expressão e mais liberdade. E assim nós finalizamos este vídeo, o programa nesse momento, com essa breve ilustração do livro de Marcel Gamon, não apenas dele e de outros autores, mas principalmente dele, foi onde nós nos baseamos para fazer esse texto. O livro chama-se Presença no Corpo, Eutonia e Psicologia Analítica. Nós nos referenciamos mais à eutonia, não fizemos a relação com a psicologia analítica, porque demanda muito mais vídeo, muito mais comentário, o que não seria interessante nesse momento, nesse curto resumo, né? E se você gostou do tema e você achar que isso pode fazer bem a você, procure profissionais, leia mais, estude sobre isso, complemente. E se você gostou desse vídeo, para nos ajudar a colocá-lo para frente, faça seu comentário se você quiser trazer alguma informação a mais, se você quiser deixar alguma colocação, principalmente curta dando seu like, compartilha, porque o YouTube entende que o canal é relevante. Isso se você achou que o tema é relevante. E assim, nós ficamos por aqui. O Tá Na Rede fica por aqui. Curte, compartilha, nos acompanha aqui e no vaiali.com. E até o próximo Tá Na Rede.